O que, que tu fez aí? Ô, Luke. O que deu ali? O que aconteceu? Hein, Luke? Ô, Jaguarinha. Vem cá. Ô Luke, pegue. Eu vou pegar. Ô Luke, vou pegar. É, não posso pegar? Hein? Eu vou pegar. Ó, brabinho. Vou pegar, Luke. Vou pegar. Ei. Ó, vou pegar. Vou pegar. Ó, vou pegar. O que tu quer aqui? Eu vou pegar. Oh.